No vídeo de hoje, mano, eu vou estar trazendo o bike check da minha bike, da bike do Lucas e da do Inácio. Daí a gente tava andando e deu um problema na bike do Inácio, que conseguiu cair a balaca. Daí a gente tá tentando resolver esse problema. Não vai pensar. Caiu? Então, vamos fazer lá um bike check e já vamos. Começando com o meu banco da Azul, o quadro da White, o meu cachimbo é da Zoom, guidão também é da Zoom, trocador de marcha da Shimano, pneu Slick, suspensão RS Sustain 3000 alumínio, pé de vela da Shimano, daqui também é da Shimano, o pedal da Shimano também, daí o trocador aqui da frente, agora você vai ter que dar a volta, também da Shimano, trocadorzinho também da Shimano, o câmbio da Shimano é isso. Agora nós vamos fazer. E os aros são folha DHU. Fechou? A suspensão aqui. Eita, caiu. A suspensão é da Azul. Vocês podem ver? A suspensão da Azul. Os aros eu não sei qual é que é, mas é o mais simples. É do simplesão. O meu tá escrito aqui, deixa eu ver. Esse o quadro é calor, né? Como vocês podem ver, de alumínio. O pedal aqui, eu não sei se é o... acho que é da calor. Eu não sei. Tá. Sei que aqui, as presilhas aqui, as presilhas são tudo da calor. Daí ali o pedal também dá. Agora vamos pular para esse lado. Aqui o pedal tá que nem meu namorado, né? Tem que ser. Não tem? Aqui o trocador de marcha da frente também não tá funcionando, é da calor. E o câmbio de trás da calor também. É um papagaio, né? Obrigada. Agora nós vamos fazer a do Inácio. Espera aí. Aqui, ó, já voltamos. Agora vamos fazer a do Inácio. Começando com a suspensão, uma GTS, né? Muito lindo. Os aros também é da GTS, né? O quadro é da Mascote. Pedal. O câmbio é da Shimano, o da frente também é da Shimano, freio V-Brake, suspensão aqui ó, de full, o cachimbo é da Promax, Banco também, tá um cu. Guidão de Gils. O banco tá um cu. Trocador da Shimano. O banco também tá um cu. Ó o banco. Ô louco. O Inácio tá com fome. O Inácio tá com fome. E é isso aí. Para de me expor, hein? Aí já a Dalton Bikes patrocina nós, todas essas bikes. Dalton Bikes, ó. A Dalton Bikes tem que nos patrocinar, ó. Aí, ó, a bike do Léo, a bike do Inácio e a minha bike. Precisamos ser patrocinados. Todos os adesivos da bike. Pedimos o patrocínio de vocês. Nos dê freio, ó. É o que nós estamos precisando, né? Me deu uma tudo. Eu quero uma SUS. Eu quero uma UP. Me dá uma UP. Então é isso. E se a gente achar alguma coisa interessante, aí nós voltamos com vocês. Espera aí. Cara, eu não vejo quase que tem. Você não vai descer uma? Tá bom. Vai, gurizão! Hello. Olha lá o Inácio vindo, moleque. Olha o Inácio vindo, moleque. Meu Deus do céu. Meu Deus do céu.
Filme eu pulando? Então vai, eu vou voltar.